que esse serve. Ah, esse também serve. Eu vou colocar aqui e agora eu preciso dessas pedras e dessa madeira. Aqui, aqui, isso, agora a sacola. Isso, agora esse aqui fica aqui e esse atrás dessa. E esse aqui vai ficar lá do outro lado. E o último é, vai ficar aqui. Agora, valendo. Você está cercado, lagarto gigante. Abaixe suas armas. Mas ele não tem arma, só tem chifre. Ah, dá na mesma, né, gente? Pelo amor de Deus. João, o que você está fazendo em cima da árvore? É que eu fiquei preso, senhor. Eu estou preso. Esse João sempre foi um tapado mesmo, né? Renda-se, lagarto gigante. Temos 5 bazucas apontadas para vocês. Senhores, estão ficando agitados. Permissão para tirar. Permissão concedida. Fogo. Pá, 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 pá.